Esse lado é fácil, né? Quero ver a esquerdinha. É o quê, Renan? Eu quero ver a esquerdinha. Ah, pensei que quer que eu faça? Quero, tá aí. Peraí. Ô, Simon, me dá uma dica. Por que que eu caio pra trás? Porque você é mole. Porque você é mole. Tá, peraí. Vem aqui. 3, 2, 1. Agora foi. Nossa senhora! Vai! Ufa! Vai, Renan! Boa, vamos! Vai, Renan, mais um! Eu tô... Oi, presta esses negócios aí. É o quê? Esses equipamentos aí. Esse chute que ele pegou. O que foi, Simon? Cansou? Cansa, né? Você vai ter que deixar o like, não tem? Compartilhar com os amiguinhos. Vai, laranja, cone laranja. Do jeito que você quiser. É rasteiro, né? Vai. Acertou. Cone vermelho. Ô, louco, tá voando. Cone verde. Ih, errou. Cone azul. Errou. A bola. Cone amarelo. Acertou. Então, rapaziada, esse foi o vídeo aí, ó. Espero que vocês tenham gostado. Se quiser fazer parte da Escolinha R-Foods aí, ó, entra em contato. E é isso aí, tamo junto. Vem treinar com a gente, não é não? Não esquece do like. E compartilhar, tamo junto. Falou. Se inscrever. Fui.